essa aqui não sei se você vai considerar meio boba, mas vamos lá vamos perguntar a maconha é considerada uma medicina da floresta também porque sei lá cannabis, que você é considerar porque é da natureza é. e cannabis ou, ou maconha ganja santa maria né? vários nomes também que ela carrega é com certeza considerada uma uma medicina ancestral tem histórias que dizem que é uma medicina da floresta. Tem indígenas eh, no na Colômbia que trabalham com ela com ela por, por mil de anos e e chamam ela como de uma de uma professora e mais, mais deles. Nós sabemos que, que ela veio do trabalho ancestral dos, dos territórios do Oriente, né? do Oriente uhum. e da Índia, se se, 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 se sei bem. Estou e... pensando na Jamaica uhum. sei lá qualquer coisa. E ela ela viajou migrou desde lá, mas tem tem velhos tem anciões que dizem que ela já existia na, na, na floresta amazônica também em, em, em diversas formas. Mas a gente recebeu essa essa, essa arte não essa, essa ferramenta de, desde o Oriente no mundo ocidental como conhecemos hoje em dia é uma ferramenta poderosa, muito poderosa, e a maioria das pessoas, paradoxalmente, novamente, não conhecem o seu poder, porque cada ferramenta, cada medicina pode ser facilmente uma medicina ou um veneno, dependendo como você usar, assim como o martelo. Né? Assim como o martelo, exatamente. Então, a gente, tabaco é uma das medicinas mais poderosas que existem, mas o sistema entregou ela na nossa cara como cigarro, então se tornou cancerígeno. É, planta de coca é das plantas mais poderosas que existem. E já sabemos como poderosa é, né? Como muda o mundo, sistemas, políticas, é, relações de poder. Mas foi abusada também. A, a ferramenta ou a medicina de cannabis, né? maconha, né? chamada assim coloquialmente, também depende. Com qual nome você chama ela que que vai trazer para você né É uma ferramenta que é muito importante e existe no todo mundo nesse momento, mas a maioria das pessoas não conhecem o verdadeiro poder dela. Eu conheço pessoas que cultivam, fumam todos os dias e vi, vi essas pessoas chegando no ritual assim com com próprios indígenas que conhecem seus códigos seus rezos, suas danças, seus encantos. E essas mesmas pessoas trazendo própria próprio cultivo, né, dela, acabavam chorando e gritando no chão assim, dando, dando não dando conta do, do do poder do que eles pensavam que que consagravam todos os dias. Então, com certeza é uma medicina. É uma medicina. E existe na floresta. Sim, mas tem muitas formas de de trabalhar com cada coisa, então você precisa entender assim o que que você faz na sua vida não só com as plantas medicinais e, e medicinas ancestrais mas como você toma água como você come a sua comida que comida você vo, vo, você escolhe na, na, na sua dieta você reza a sua comida para que reza ou, ou para quem não reza ok tudo na sua vida cada palavra cada ato pode ser medicina ou pode ser veneno é, a gente fala muito que a nossa vida é um ritual né não só um ritual de ayahuasca, não só um ritual de outras medicinas ancestrais, de cannabis, mas cada momento, desde que você acorda, são pequenos rituais. Como você implementa, como você guia? Você é o seu próprio guia, né? o imago que a gente fala, eu sou o meu próprio mago, né? eu guio a minha direção, o meu caminho, a minha vida. É isso aí. Se você gostou desse corte, com certeza vai gostar do episódio completo. Você vai saber tudo sobre medicinas da floresta, sobre a ayahuasca, sobre várias outras medicinas. Pegue o link aqui na descrição, se inscreva no canal, deixe seu like e até o próximo empolgado podcast. Grande abraço.